meu povo! Muito bem-vindos a mais uma aula desse componente maravilhoso chamado Educação Física. Eu sou a professora Rafaela Pinheiro e aqui comigo vocês vão poder rever né, alguns conteúdos que foram dados nessa unidade. Vamos lá? Muito bem! Então, na nossa revisão, né, nós vamos começar a revisar os primeiros conteúdos que nós vimos nessa unidade. E nós iniciamos né, o assunto a respeito da ginástica localizada. Mas o que é ginástica localizada, professora? Vamos relembrar? Vamos ver aí na cartela a definição. O que é ginástica localizada? É uma forma de exercício que consiste em uma variedade de movimentos geralmente feitos com. Ou sem o uso de equipamentos, e aí nós vamos ver qual é o objetivo dessa ginástica. O objetivo da ginástica localizada é aumentar a resistência muscular e servir de base para outras atividades físicas, como por exemplo a musculação e exercícios aeróbicos em geral. Porque vai servir de base para outras atividades. Vocês sabem que o nosso músculo, os nossos ossos, eles são super. Importantes para a manutenção da nossa postura e nós devemos fortalecê-los. E como é que a gente fortalece os nossos ossos e os nossos músculos através da atividade física, através de exercícios físicos? E a ginástica localizada é uma dessas opções. Então, vamos relembrar um pouquinho como é que se iniciou esse movimento da ginástica localizada. Vamos ver aí na cartela. Bom, a origem da ginástica localizada tem muito a ver com a ginástica de academia. E esse boom, né, esse movimento da ginástica de academia, surgiu ali por volta de 1930, lá no Rio de Janeiro, sob a responsabilidade da professora Gretchen Hallifield. Nessa época que surgiu esse movimento da ginástica localizada, ela tinha muita influência. É, de, do, dos estrangeiros, né? porque eram eles que ministravam inicialmente essas aulas. Então, vamos ver aqui quais métodos tiveram bastante influência sobre a ginástica localizada para que se configurasse como nós conhecemos hoje. Vamos lá. Bom, esse, é, inicialmente, lá nos anos 60 e 70, a calistenia foi a ginástica que mais influenciou a ginástica localizada. E o que é calistenia, professora? É você utilizar o seu próprio corpo para fazer exercícios e assim você é, ter ali a obtenção né, da, da sua manutenção, da, da manutenção, perdão, da sua saúde. E, enfim, praticar esses exercícios sem, ter, sem precisar necessariamente de utilizar outros implementos como pesos, é, como halteres, é, enfim, você utiliza apenas o seu próprio corpo para fazer esses exercícios. Então, nos anos 80, a ginástica aeróbica é que impactou e influenciou diretamente a ginástica localizada, com a ginástica aeróbica de alto e baixo impacto. Lá nos anos 90, nós temos a atuação do step training. O que é step training? É um treinamento físico realizado com a ajuda de um, um bloco, onde você vai subir e descer, fazer exercícios, movimentos utilizando a ajuda desse bloco. E atualmente a ginástica localizada como nós conhecemos, ela vai ter a sua base na musculação e geralmente ela acontece em ambiente de academia, OK? Então, nós vimos aí as atuações ao longo do tempo a respeito da ginástica localizada, e agora a gente vai é, conhecer os implementos que fazem parte de uma sessão de ginástica localizada. Vamos lá. Então, nós iniciamos aqui com os alteres, que são esses pesos que vocês observam aí que a moça está segurando. Esses pesos eles vão servir principalmente para auxiliar nos movimentos feitos com os membros superiores. Temos também a presença das barras com anilhas, né, que vão auxiliar em exercícios principalmente para os membros inferiores, como os agachamentos, como o stiff, enfim, variados exercícios que são feitos com eles. Temos também as caneleiras que vão auxiliar nesses exercícios que são feitos principalmente para a região aqui é, das coxas, dos glúteos, enfim são outros implementos também que são utilizados. E vemos também a presença dos elásticos ou das faixas elásticas, que vão trazer carga maior para variados exercícios, tanto de membros superiores quanto de membros inferiores. Então vocês vão observar também a presença dos steps. Olha aí como é que o step se configura nesses blocos que vão é, auxiliar em exercícios e possibilitar inúmeros exercícios, principalmente para membros é, inferiores, ok? Temos também os colchonetes que vão servir a auxiliar é, quem tiver praticando para trazer um certo conforto e diminuir também os impactos durante os exercícios. Então, olha só que interessante! É, a respeito desses implementos existem muitos, muito mais, mas os principais que são utilizados dentro de uma sessão de ginástica localizada são esses. Falando agora sobre séries e repetições, como é que se configuram essas séries e repetições dentro de uma sessão de ginástica localizada? Vamos lá. Então aqui eu trouxe uma configuração é, de uma aula né, de ginástica localizada, onde a gente vê aqui níveis é, sendo Mostrados para vocês. Nós começamos aqui com iniciantes, que geralmente a gente recomenda três séries de dez, rep dez repetições sem carga ou com carga leve, ok? Intermediário, que já é aquele atleta que já tem uma certa experiência, né? Ainda não no nível avançado, mas ele já tem uma certa experiência, uma certa vivência. Para essas pessoas, a gente recomenda quatro séries de 12 repetições com carga média e vai ali testando os seus limites, testando também a questão do peso utilizado. E para o avançado, cinco séries de 15 repetições com uma carga gradual e testar seus limites ou executar movimentos até a sua resistência. E sobre a duração de uma sessão de ginástica localizada. Nós vamos ver que uma, uma sessão de ginástica localizada vai girar ali em torno de, quatro, de 45 minutos a uma hora e vai ter um gasto aproximado de 500 calorias por aula. Então, a, a, a queima calórica ali é bem interessante. E ela vai ser dividida, como, professora? Quais são os momentos que compõem uma aula de ginástica localizada? Vamos ver aí. Uma aula ela vai começar pelo aquecimento, que vai em torno de 10 minutos, vai acontecer em torno de 10 minutos. A parte principal entre 30 e 40 minutos e o relaxamento, que é a volta calma, entre 5 e 10 minutos. Então são esses três momentos que vão nortear uma sessão de ginástica localizada. Agora, falando sobre os benefícios dessa ginástica, dessa ginástica para o praticante, vamos lá. Melhora o condicionamento cardiovascular, fortalece os músculos, diminuindo os riscos de lesões, porque os exercícios eles vão estar voltados justamente para essa questão do, do fortalecimento do músculo, da hipertrofia muscular. Vai contribuir também para a melhoria de habilidades psicomotoras, como agilidade, equilíbrio e coordenação, que são super importantes na execução dos exercícios durante essas sessões. Vai também melhorar a capacidade cardiorrespiratória de uma pessoa, justamente porque são exercícios que têm uma certa intensidade, vai também melhorar a sua postura, já que vai estar trabalhando ali com a questão muscular, que é um dos fatores responsáveis para a manutenção da postura, vai fortalecer também o sistema imunológico, tonificar os músculos, né? por conta dessa, desse trabalho com pesos, do fortalecimento dos músculos. Vai ajudar também a reduzir o estresse, porque a gente sabe que toda atividade física, ela vai ser capaz de estimular a presença ali de, de hormônios que fazem bem é, para nossa saúde, que nos deixam animados. Vai também manter a forma física, através desse gasto calórico que é a atividade física, que o exercício físico promove. Melhora também a circulação sanguínea, ok? Então aprendemos aí sobre a ginástica é, localizada e agora a gente vai passar para o nosso próximo assunto, que é a reeducação postural global. Então, como vocês estão observando aí a reeducação postural global, na figura ela está bem representada através desse desenho né, que está configurando aí a nossa coluna vertebral. Vocês sabem que para manter a nossa postura, essa região, principalmente do tronco, é super importante para que é, deixe a nossa postura alinhada, para que mantenha de fato a nossa postura. E o que é reeducação postural global? Para que, que serve? Vamos ver aí. O RPG é essa técnica, né? esse método terapêutico manual. Que se aplica a todas as patologias que requerem fisioterapia, como problemas morfológicos, ou seja, da estrutura do corpo humano, problemas posturais, como eu falei para vocês é, nessa questão principalmente da coluna vertebral, problemas posturais esses que podem ser causados pela aquisição de maus hábitos durante o seu dia a dia, né? na forma de você sentar, na forma de você levantar, de caminhar, de carregar peso. Lesões articulares que estão ligadas justamente a esses pa essas partes que se movem no nosso corpo, como os ombros, né, os joelhos, a região do quadril. É, patologias reumáticas. Nós conhecemos essas patologias reumáticas como o nome popul popular de reumatismo, que são justamente essas patologias que estão ligadas ali ao nosso sistema locomotor. Sequelas neurológicas espáticas, como eu, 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 é, exemplificando. É, o AVE, que nós conhecemos como derrame, né? geralmente quando a pessoa é acometida de derrame, o que, que acontece com ela? Ela fica com ou a parte afetada do, do membro é, paralisado, né? ou então, às vezes, até a metade do seu corpo fica paralisada. Então, o RPG ele vai atuar justamente nesse retorno é, da função da, é, daquela parte do corpo. Problemas traumáticos causados ali por acidentes, por exemplo, e doenças respiratórias. E como é que a RPG vai atuar? Vamos lá. A RPG, ela busca cuidar do corpo como um todo e não somente da região em que está localizada a dor. A visão, ela é global, ou seja, alongar, equilibrar, tonificar e reeducar as cadeias musculares para tratar ou prevenir lesões. E quais, é, quais são os seus objetivos? Vamos ver. Prevenir e reeducar a biomecânica corporal através de posturas estáticas e desenvolver, né, trazer ali o equilíbrio, a harmonia e a economia nos gestos corporais. Também fortalecer os músculos estabilizadores da região lombopélvica, que é essa região aqui do quadril, alívio da dor manutenção corporal, diminuição do estresse, melhoria da saúde e bem-estar, melhoria da sua qualidade de vida, tratar desvios posturais tais como escolioses, hipercifoses e hiperlordoses. E o que são desvios posturais, professora? Vamos ver aí a definição na cartela. São alterações na coluna representadas por desvios anormais ou acentuamento de curvas normais já existentes. E a adoção de hábitos incorretos, principalmente durante a infância e adolescência, pode resultar no surgimento desses desvios. Então, vocês vão observar aí como é configurada a coluna vertebral. Vocês observam aí que ela já tem. Curvaturas pré-existentes que são normais, então numa visão lateral, é, essa curvatura ela é apresentada. E quando nós falamos de desvio, a gente está falando de acentuamento dessas curvaturas, o aumento dessas curvaturas. Na a nossa coluna, quando ela é vista de frente, ela já não apresenta. Curvatura, ela é retinha, então, quando ela começa a apresentar algum desvio para o lado esquerdo ou para o lado direito, nós chamamos de desvios posturais. Então, vamos entender aqui um pouco sobre esses principais desvios. Vamos lá para a próxima cartela. Conhecemos aí a hiperlordose, que é esse desvio mais acentuado aqui na região do quadril. Então observe o posicionamento do corpo dessa moça. Ela está com essa região ali do quadril, da lombar, muito mais acentuada. Então nós conhecemos isso como hiperlordose. Na nossa próxima figura vocês vão observar um outro tipo de desvio da coluna, né? Outro tipo de desvio postural que já vai acometer essa região aqui pertinho do nosso pescoço, ok? É, essa curvatura ela recebe o nome de cifose, porque é uma curvatura normal do nosso corpo, mas com esse acentuamento ela já vai receber esse nomezinho aqui na frente que é o hiper, ou seja, hipercifose. Nossa próxima alteração aí da nossa coluna já é a escoliose. Por quê? Porque ela vai pegar é, nessa visão que a nossa coluna deveria ser reta, já tem aqui um desvio mais lateralmente. Então esse desvio mais, mais lateralmente é conhecido como escoliose. Ok Então espero que tenha ficado claro para vocês sobre esses desvios. E como é que a gente pode evitar com que esses desvios é, apareçam na nossa postura? Vamos lá. Para transportar sacolas pesadas, por exemplo, não as levem apenas uma das mãos, você vai distribuir esse peso. Nunca faça uso de mochilas utilizando apenas uma alça. Ao sentar-se, observe se a coluna está reta, se as costas estão apoiadas no encosto da cadeira e se os pés estão apoiados no chão. Evite cruzar as pernas. Ao utilizar o, o computador ou celular, por exemplo, como vocês vão ver na próxima cartela, mantenha a tela no mesmo nível dos olhos, evite curvar a cabeça. Para dormir, a posição de bruços não é aconselhável, porque força a sua coluna. E, principalmente, pratique atividades físicas e faça exercícios de alongamento e flexibilidade. Agora, entrando no nosso outro assunto, que é relacionado, como vocês vão observar aí na figura, é, é, foi relacionada aos primeiros socorros. E o que são primeiros socorros? São aquelas primeiras ações que você vai fazer. No atendimento a uma vítima de algum acidente, por exemplo, ou de uma vítima de um mal súbito. São ações super importantes que devem ser feitas é, com a finalidade né, de ajudar esse paciente, essa, essa vítima, é, a não sofrer, por exemplo, o chamado segundo trauma. Ok, então continuando aí no nosso, no nosso assunto, nós vamos ver quais são as ações de uma maneira geral que a gente tem que adotar ao socorrer uma vítima. Vamos lá. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é contactar o Serviço de Atendimento Emergencial, o Corpo de Bombeiros ou o SAMU, manter a calma, a serenidade e transmitir confiança para essa pessoa sedentada. Aplicar-se então calmamente os procedimentos de primeiros socorros ao acidentado. Você também vai precisar impedir que testemunhas removam ou manuseiem o um acidentado, afastando-as do local do acidente, com o fim de evitar aí o segundo trauma. E você também vai precisar ser o elo das informações para o serviço de atendimento emergencial. E, por fim, agir somente até o ponto do seu conhecimento e técnica de atendimento, saber avaliar seus limites físicos e de conhecimento, e não tentar transportar um acidentado ou medicar, ou medicar esse acidentado se você não tiver conhecimento e autoridade para isso. Ok, então vendo especificamente a respeito de um caso, né, é, de, por exemplo de câimbra que nós vamos ver agora, vamos ver aqui primeiro é, o que é câimbra, né, o, o que é câimbra e como é que nós vamos conseguir tratar, dar os primeiros socorros para uma vítima de câimbra. Então, a câimbra, como vocês podem observar aí nessa figura, nessa imagem, é justamente essa contração muito forte, muito intensa do músculo que causa muita dor. E nesses casos que isso acontece, qual é a minha ação? O que eu tenho que fazer? Quais são os primeiros socorros adotados? Vamos ver é, mais para frente aí, né? É, os primeiros socorros é, que a gente tem que fazer, realizar é, para socorrer uma pessoa que tem esse caso. Então, primeiro de tudo, alongamento imediato. Você vai alongar esse membro afetado. Se for na perna, você vai é, ou auxiliar nesse alongamento ou pedir para essa pessoa se levantar e estender a perna, porque o músculo já vai se estender, já vai se alongar. Se não passar, você vai aplicar massagem no local afetado. Não passou. O que, que eu tenho que fazer? A aplicação de calor nesse local. E aí, então, fazer a reposição hídrica e de sais minerais. Você vai tomar uma água de coco, você vai tomar uma água, comer uma banana, fazer essa reposição aí desses é, componentes importantes para a contração do músculo. Ok? Nosso segundo caso, que nós vimos também, está relacionado ao sangramento nasal, como vocês vão observar aí. E o que é sangramento nasal? Sangramento nasal, ele também recebe o nome de rinorragia, que é justamente essa perda de sangue através do nariz, por meio do nariz, que pode é, acontecer de maneira simples, né, espontânea, ou também é provocada por um trauma. E quando a pessoa sofre, por exemplo, um acidente grave, né, esse sangramento ele pode sinalizar que a pessoa está tendo uma hemorragia Interna e o que pode causar esse sangramento? Vamos ver: rompimento dos vasos através das unhas, diminuição da pressão atmosférica, locais altos, viagem de avião, contusão, ou seja, um acidente, um encontro ali. É, com esse nariz, corpo estranho, presença de corpo estranho, fratura da base do crânio também pode apresentar esse sangramento, altas temperaturas pode é, indicar problema também de pressão arterial, ou seja, pressão elevada e muitos outros. E quais são os primeiros socorros a serem adotados? É, primeiro você vai fazer é, a vítima se sentar caso esse, esse sangramento tenha ocorrido de maneira espontânea. É, manter a cabeça da vítima levemente inclinada para frente e para baixo e apertar a narina que está sangrando por aproximadamente 10 minutos. Caso o sangramento esteja ali nas duas narinas, você vai pedir para essa pessoa pressionar a narina e então ela vai passar a respirar pela boca. E vai colocar então é, caso isso não resolva, um saco de gelo ali no local, esperar 10 minutinhos. Se nada disso resolver, você vai levar esse, essa pessoa para uma unidade de saúde. O nosso terceiro caso que nós vimos é sobre epilepsia. Ou a chamada convulsão. E o que é epilepsia? É uma doença neurológica do sistema nervoso central, em que a atividade do cérebro e os impulsos elétricos dos neurônios e os sinais químicos cerebrais se tornam anormais. É como se o seu corpo entrasse em pânico e você não tem mais controle sobre ele. E quais são os sinais dessa epilepsia, desse quadro epiléptico? Vamos ver aqui na cartela. É, abalos musculares involuntários, violentos, repetitivos, inconsciência, salivação excessiva, liberação involuntária de urina podem é, sinalizar é, um quadro de epilepsia. E quais são esses primeiros socorros para atender uma pessoa com epilepsia? Remover todos os objetos perigosos de perto da vítima. Colocar ali então, depois que você remover uma almofada ou toalha sobre a cabeça da vítima para que ela não fique batendo a sua cabeça no chão, ou seja, proteger a cabeça dessa vítima. Quando essa crise finalizar, porque ela não demora muito, o que, que você tem que fazer? Observar se a vítima está respirando, afrouxar então as suas vestes, se ela tiver sofrido algum tipo de queda, você vai colocar ela de lado. E após a vítima é, estar orientada, você vai levar ela para uma unidade de saúde. O que, que eu não devo fazer durante uma crise? Você não pode segurar a vítima, não pode impedir que ela se movimente, porque ela vai estar ali se debatendo. Você não pode impedir esses movimentos, muito menos jogar água na vítima. Não tente de maneira nenhuma abrir a boca da vítima, mesmo que você veja que ela está sangrando. E principalmente, não coloque a mão ou objeto na boca da vítima. Não tente tirar a vítima do lugar enquanto ela convulsiona. E após uma crise, não pode dar remédios, nem líquidos ou alimentos para essa vítima enquanto ela estiver ainda sonolenta ou confusa. Espero que tenha ficado claro para vocês né, esses procedimentos na verdade, relembrando para vocês os procedimentos de primeiros socorros nesses três casos, bem como os outros conteúdos que foram ministrados durante essa unidade. Então, obrigada pela atenção de vocês e até uma próxima oportunidade.